E aí galera, hoje eu vou ensinar vocês a usar como baixar o CP Blizzard. Muito fácil. Esse daqui, entra nesse site. E se não entrar, tá errado, tá, galera? E ó, tá aqui ó. Você não vai clicar em nada nisso. Nada, você vai clicar em nada disso. Então você vai entrar aqui ó. Download CP Blizzard. Só que eu não vou baixar porque eu já tenho. Vou clicar aqui, executar. E aí você continuar, né? Tá, mas eu não vou baixar porque eu já tenho. Aqui ó. Olha aqui ó, que eu já tenho. Aqui ó. Coisinha percebida. Tá indo ó. Carregando, né? Então. Aqui ó. Aqui ó. Você ganha moeda, você clica aqui ó. Aqui ó. E aí do nada você vai aparecer aqui ó. Pegando onda. E não tire daqui até acabar aqui. Então essa videoaula de hoje ensinando a como baixar e colocar moedas no seu PC Blizzard no Clube Penguin. Até a próxima pessoal.